Parou. Bem, Nina. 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 Parou, parou. Acabou? Olá, amores! Hoje é quarta-feira, né, Bia? Hoje é quarta-feira, dia 4 de agosto. Hoje é até aniversário do meu netinho, do Tyler. E estamos aqui, Valentina e eu. Marlon está de folga hoje e fomos no banco, gente. Sério, eu tava com problemas seríssimos na minha conta, porque o banco que eu era cadastrado, né, que eu tinha minha conta, fechou. Aí botaram minha conta pra outro banco do mesmo. Só que aí mudou, como mudou o banco, mudou a conta, aí tava desde abril tentando solucionar, mas hoje, graças a Deus, consegui solucionar. E é isso, Valentina está aqui, ó, com essa roupinha linda, que tá frio. Aí eu tinha colocado esse lacinho aqui nela. Esse é o laço? É? O quê? Nenequinha? Oh, que linda, mãe! Que linda! Ele é muito carinhosa, gente, com boneca, com tudo. Ó, é bonequinha. Gente, ela não pode ver bonequinha, bichinho, nada disso. Não, bota na minha boca. Eu comprei algumas coisinhas pra essa mocinha que eu vou mostrar pra vocês. O que foi? Comprei coisinha pra ela brincar e vou mostrar pra vocês agora. E vou partir pra tomar um banho. Já tirei a máscara. Não bota na, não bota na boca, não, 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 não. Aí vou mostrar pra vocês. Olha o cabelo da pessoa como que já tá, gente. Então, deixa de papo. Inscreva-se aqui no canal, ativa o sininho, dê aquele super like, comente, compartilhe esse vídeo aí e nos sigam nas redes sociais. Agora deixa de papo que eu vou mostrar pra vocês o que que eu comprei. Ó, primeiro, vamos começar por essa, se chama Grama Félix. Eu paguei R$ 8, é matinho, capinzinho, matinho pra gato, né? Isso aqui é de verdade, gente. Aí eu comprei, foi R$ 8 esse, e eu comprei esse aqui para quando esse aqui acabar, eu comprei esse aqui foi 2,50, semente de grama Félix. Ó. Então eu comprei pra Pandora. Pandora não tá merecendo não, porque ela fica estragando o meu sofá, mas fazer o quê, né? Tive bichinho, tem bichinho, então tem que cuidar. Aí eu comprei esse aqui que ela gosta de ficar indo pra rua comer matinho. Aí, pra ela não precisar ficar fugindo, aí eu já comprei pra ela. Foi 8 e esse aqui foi 2,50. Aí aqui, eita, quase que é o momento que quebrou as coisas da criança. Vou abrir e vou mostrar pra vocês. Ah, esse aqui eu comprei na loja que vende plantas, plantas naturais. Eu comprei ali quase praticamente ao lado do Banco do Brasil, ali pertinho do Banco do Brasil. Mas onde que é o Banco do Brasil? É o Banco do Brasil daqui do bairro de Campo Grande, Rio de Janeiro. Comprei dois brinquedinhos para Valentina. Comprei esse joguinho aqui de xícara e o bolinho e pratinho, o pires, né, e a colherinha. Esse aqui foi R$ 6,90. Eu comprei na Tides. Tem jogo maior, tem jogo lá que tem quatro xícaras, duas xícaras, aí tá R$ 25, eu acho. Só que eu comprei esse aqui pra Valentina, só pra ela mesmo. Aí uma xicrinha, aí foi R$ 6,90 esse kitzinho. E comprei essa lousa pra ela. A Valentina ama, ela ama desenhar. Aí eu comprei essa lousa, aí vem aqui, ó, com a caneta. Eu vou dar pra ela brincar agora. Ah, esse aqui custou R$ 19,90 na Tides. A Pandora que é uma vaquinha, gente. Ganhou matinho, mas mesmo assim foi lá pra rua pra comer matinho. Fugiu. A outra aqui que tá mais grata como presente, né, filha? Filha, tem desenho. Cadê? Ih,
Filha, pagou! Ah, Eva, Deus. Pai, você tá de picancha, pai. Descobri. Descobriu, filha? Quer ir? Pronto, pai, eu desenhei de novo, achei picante. Caramba, filha! Tá bonito, filha. Que lindo esse desenho! Eu tô me riscando. Quer riscar, papai? Que lindo, amor! Ai, gente, finalmente algo pra distrair essa garotinha, oi? Ué? Ela tentando riscar as coisas. Sim. Deixa eu tentar te ajudar. Não, ela quer fazer bagunça. Fica em pé. Ai, que legal. Pai, desculpa, eu quero deitado. Ainda olhou pra tua cara, tipo, é assim. Pronto, agora... Pai, agora eu quero em pé. Meu Deus. Sim, filha. É? Tô mostrando pro papai? Que lindo, filha. Que lindo. Desenha, desenha pra mamãe ver. Isso. É. Sim. Quer mamãe açuda? Vem cá, deixa a mamãe açuda. Chegou lá a canetinha de leitinho. Pela aí. Pela aí, deixa a mamãe açuda. Desça, por favor. Deixa a mamãe açuda. Toma, sim. Sim. É do jeito dela, gente. Não. Caramba! Que legal, filha! Parou de riscar meu chão e minhas coisas, né? Ah, vai riscar o rosto? Bom que não risca, né, gente? Que lindo! Caramba, mamãe! Viu, pai? Agora tem minha própria lousa, papai. É? Vai tomar um chazinho? Segura esse nalcinho, ó. Segura assim. Nalcinha, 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 amor. Peraí. Toma, molango. Moranguinho colhido diretamente do pé. Nossa hortinha. Toma. Gostoso. Quer um pedaço, amor? Amores, é que eu comprei miçangas pra, tanto pra fazer coisa pra Valentina como também pra minha loja. Minha loja de bebezinhos, vocês já sabem que eu tenho uma loja. Se chama Modinha de Blogueirinhos. E aí eu vou fazer pra colocar... Vou fazer ajudar a Valentina e vou fazer também pra colocar lá na loja também. Aí eu comprei isso aqui... É ali do lado da Pintando e Bordando. Eu não sei o nome da lojinha, não prestei atenção, não. Mas acho que é esse aqui, ó. Biju Boutique. Deve ser isso. Não sei, eu sei que é uma loja do lado da Pintando e Bordando. Aqui, com essas miçangas, deu 27 e alguma coisa. Aí eu comprei esse aqui pra fazer pulseirinha assim. Eu comprei miçanguinha miudinha. Assim, meio transparente. Comprei essa grande, que eu vou fazer mesclado essa com essa. E vou fazer também essa com essa daqui, ó, de coraçãozinho. Então, ó, essa daqui, ela tem vários coraçãozinhos. Eita, não tá focando direito, não. Ah, agora sim. Ó, tem vários coraçãozinhos. Aí eu vou fazer, vou mesclar
Então, eu comprei essas. E tá, assim, por uma média de 2 e pouco. Acho que esse pacotinho aqui foi 2,50. Ah, ó, esse foi 2,50. Esse aqui foi 3 reais. Esse aqui eu não lembro. Ah, tá. 2,50. Esse aqui é pra fazer, tipo, pingentinho, né? Pras pulseirinhas. Aí dá um charme. Aí essas argolinhas aqui são argolinhas pra colocar nos pingentinhos e colocar nas pulseiras. Aí eu comprei essa daqui também pra mesclar também, pra poder fazer as pulseirinhas também. E fica um charme, gente. Então vou fazer pra Valentina e vou fazer pra loja. Aí eu comprei, eu tava doida pra Valentina ter umas pulseirinhas assim com a Torre Eiffel. Tá vendo? Mini Torre Eiffel. Foi 3 reais o pacotinho, vem 6 unidades. E aí eu comprei a argolinha também na cor prata. E aí eu comprei a azulzinha também, que a Valentina tem uma blusa dessa cor. Aí eu comprei assim, dessa, foi R$2,50 o pacotinho. E eu comprei esse aqui, esse azul aqui, ele tem um leve brilho. Esse aqui é mais fosquinho, esse aqui já tem um brilhinho, aí eu comprei menor. Pra fazer tipo um degradê de tamanhos, né? Então, aqui, nesses aqui, eu paguei, deu uns 27 reais e alguma coisa. Não lembro agora de cabeça, porque eu não sei onde que eu botei a notinha. Olha que ela tá no mão. Amores, comprei esse conjunto pra Valentina. Valentina já tem um preto dele também. Esse aqui eu comprei com a Gabi. É uma amiga da minha cunhada. Aí ela tem uma lojinha no Instagram. Eu vou deixar o link do Instagram dela aqui. Esse aqui não foi parceria, não. Esse aqui eu paguei mesmo. É 60 reais desse conjunto aqui. Ele é bem grosso e é quentinho, assim, ó, por dentro. Aí foi 60 reais. A Valentina tem o preto desse, que eu comprei com ela também. E é lindo, gente. Ó a Valentina ali, ó. Ah, ela já tá com aquele pijaminha já que eu mostrei pra vocês da Mulher Maravilha. Pena que não vem estampadinho atrás. Podia vir na frente e atrás o símbolo da Mulher Maravilha. Que acha? Que coisa mais linda, gente. Olha. Então, esse conjunto, eu queria que tivesse estampado... É da Barbie, mas aí a moça errou e estampou Vogue de novo. Mas não tem problema, não. E eu encomendei também esse aqui. Ela tem em outras cores. Aí eu preferi o marrom, porque o meu aniversário vai ser esse tema, Louis Vuitton. E será nesse tom, marrom com douradinho. Então aqui é mãe e filha. Valentina e eu vamos estar iguaizinhas no meu aniversário. Pena que a Nicole não comprou junto também, que aí seriam as duas filhas e a mamãe com a roupa igual. Aí ia ser mãe e filhas. Ó, aí a manguinha assim, tá vendo? Larguinha. Esse aqui, o conjuntinho, custou 70 reais. Os dois bodies com a faixinha de cabelo pra Valentina. Então, ó, o body baby, tá vendo? E o body mamãe. Aí eu vou usar ele no meu aniversário, só não sei ainda com que parte de baixo. Talvez eu veja um short, uma saia, uma calça, sei lá. Não sei ainda o que eu vou usar, não. Nem eu, nem a Valentina. Mas o que eu for usar, eu vou querer que ela use também igualzinho pra ficar bem fofo. Então, ó. Louis Vuitton. E o material, gente, é bem grosso. Ó. Bem grosso mesmo. Ai, gente. Meu aniversário é agora dia 15 de agosto. E aí já preparei meu lookinho. Oi, amores.
Hoje é quarta-feira, estamos no estúdio da Débora. A Débora é fotógrafa e vamos fazer ensaio do Dia dos Pais. Aqui tá o papai Marlon, tá a Valentina. Princesa, já sem o laço, vou botar o laço de novo. Olha que cenário lindo que a Débora tem. Oi! Ela tá dançando porque a Débora tem ali, ó, aquela lâmpada que toca música. Aí fica ali tocando musiquinhas. Aí por isso que a Valentina já está dançando, porque eu pedi só pra pausar pra eu falar com vocês por causa dos direitos autorais. Olha que cenário lindo que a Débora montou pro Dia dos Pais. Ah, a filha da Débora, ó, a Grazi, ela vende laços e ela deu um monte de laços maravilhosos pra Valentina. E olha, gente, quem quiser, quem for daqui do Rio de Janeiro, Zona Oeste, ó, pode encomendar laços com a Grazi, que aqui, ó, tem pra todos os gostos, ó. Um mais lindo que o outro. E ela deu mais dois aqui pra Valentina que eu vou mostrar pra vocês. Aqui está a Débora. Fala oi, Débora. Oi, pessoal. A Grazi, ó, ela é a dos laços e ela é a fotógrafa. Aí estamos aqui perturbando ela, ó. E a Grazi deu uns laços aqui pra Valentina. Me ajuda, Grazi, por favor. Olha, gente, que coisa mais linda. Aí ela ainda me falou pra escolher, aí eu escolhi o quê? Rosa. Olha isso, personalizado. Ela faz com o nome da criança, tá? Então vocês podem encomendar que ela vai fazer com o nome da filhinha de vocês. Um mais lindo que o outro. Tá de parabéns, menina. Tá de parabéns. E, ó, eu hoje vim perturbar a Grazi. Tá aqui. Valentina também perturbando. Vai vir conhecer tudo. Tia, vou mexer em tudo. Vai mais nada. Ó, a Débora batendo foto aqui. Valentina. Tá ela olhando pra cima já. Oi! É, ela sabe cantar parabéns? Sabe. Parabéns pra você. Né? Bate nessa data querida. A tia é doida, hein? Essa tia fotógrafa é doida, hein? Viu?
Deus, olha quem tá aqui. Nicole, hoje é aniversário dela. Ontem foi do Tatá. O Lucas, namorado dela. Ali o Tatá. Ó. Foi aniversário dele ontem. 2 aninhos de pula, pula feliz e gostosura. Ó. Quem é essa? Vou botar esse neném? Fala, vó, 2 anos já sou neném, vó. Gatinha. Meu amor aqui, deixando o celular. E a família linda aí, ó. Amores, hoje é dia 5 de agosto e hoje é aniversário da Nicole, minha primogênita. E aí, todo mundo preparou aqui uma surpresinha pra ela. Aqui tô Tatá. Estou na casa da Nicole. Ó, a cunhada dela montou esse painel. Aí o Lucas vai fazer o bolo. O Lucas é o namorado dela. Ó, todas as palavras que a Nicole realmente é, ó. Eu já tô estressada, não enche o saco, ranço, se manca. Lucas, vou te falar, igualzinho. Identificou a Nicole. Ó, Nicole estressadinha. Ó. Ela chegou do jeito que tá. Aí eu trouxe brigadeiro. E aí está. Ó, o Tyler aqui aprontando. O Tyler já raptou um monte de docinho, tô fazendo de bola de gude. É parabéns. Ali tá aniversariante, Nicole. O Lucas. A Marisa, sogra da Nicole. Aqui tá o cunhado da Nicole. Aqui tá o meu amor que vocês já conhecem. Aquele ali eu não sei quem é. Aqui tá o Tatá. Valentina brincando com o Tyler. Ele já roubou uma. Qual o vizinho? O vizinho tá mais alto.